organizando. Nossa, filhos da puta! São do nosso país, nosso governo, Espírito Santo, olha. É gente classe média, classe baixa, classe alta. Só roubando, ó. Olha a cara limpa. Olha ali, rapaz. Olha só. Cheio, carrinho olha de compra, velho. O nego tá vindo um carrinho de compra fazer feira. Só que a feira dele não é comida, não, ó. É roubo. É roubo. Roubo. Da só da mais alto, roubo cara. E roubo. Olha da Dalto. Olha só. Olha. Você não passa. Placa virada. Tá filmada. Não, é pra ele ver. Olha só. Que rouba da Dalto. Aqui veio mesmo, né? Olha só. Olha. Que é isso? É muito desacato, rapaz. Já acabou também. Deve estar na loja já, a loja do chinês, coitado.